Fala, minha gente brasileira. Oh, meu Deus do céu, caiu. Oh, socorro. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oh, minha Nossa Senhora. Pronto. E aí, meu Brasil brasileiro, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu sou o Vitor Camejo, me desculpem por ter sumido do canal. Uma semana que eu furei a postagem, mas foi por uma boa causa. Fiquei bem enrolado trabalhando na nova temporada da Copa do Cabral. A gente já começou a escrever. Também estou escrevendo uma série bem legal com o Whindersson e com o Tirulipa, como roteirista, né? Não vou aparecer, é só como roteirista mesmo. E ficou bem atribulado. Agora eu estou em Porto Alegre, em Canoas, na verdade, aqui no hotel. Vou fazer show hoje aqui em Canoas e Novo Hamburgo amanhã. Então foi bem complicado. A gente também tem o nosso novo site, que está aqui embaixo. E agora você consegue ver todos os ingressos e a minha agenda num lugar só. Também é um lugar que eu centralizei todas as minhas coisas, vai ser aqui no meu site. Então dá uma olhada lá também, se quiser me assistir em algum lugar. Tá bom? Muito obrigado pelos 80 mil seguidores. Eu agradeço demais o carinho de vocês, demais a força. E é isso, se inscreve no canal, você que ainda não se inscreveu, dá joinha, isso é muito, muito, muito importante para que eu consiga continuar fazendo o trabalho que vocês gostam aqui. E muito obrigado, e agora fiquem com mais um Na Fogueira, no Clube do Minhoca, improviso e desespero. Valeu, desculpa ter ficado longo dessa vez. Meu Deus, isso é muito nervoso, cara. Eu odeio, porque a gente fica aqui, entra sem saber o que vai falar, sem nada, e vocês ficam num silêncio horroroso, e dali a gente fica vendo, tem só um cara e uma plateia, parece que eu tô assistindo um jogo de golfe. O comediante fica aqui na nossa cabeça, a gente fica ouvindo, tipo, ele vai tentar mais uma vez. Vai para mais um tema agora. É importante o silêncio nesse momento. Vai para a piada e erra. É um desespero, cara. Caralho, que bom que você... O bom de entrar no meio do show é que vocês já estão relativamente alcoolizados e fica mal. Olha aí, tá vendo, cara? Esse é o cachaceiro que eu gosto. Como é teu nome, cara? Tiago, olha, ele tá falando mais alto que os outros, já tá mais animado, ele acha que tem duas pessoas reais sentadas aqui do lado dele, tipo, é muito bom. Então é o tipo de cara que eu gosto, que é o cara que... É o cara que quando você vai num samba, o cara que samba de domingo, churrasco, porque você pode até gostar de rock, mas música de churrasco é pagode e samba, foda-se. Então, tu é o cara que, me corrija se eu estiver errado, mas parece ser o cara que dá tipo 6 da tarde, o churrasco já tá, porra, muito tempo já tá todo mundo meio triste assim nas mesas, sentado, e toca uma música do Gonzaguinha, e tu é o cara que levanta com a cerveja num copo descartável e faz assim, ó. Todo churrasco sempre tem esse cara, que é o cara que gosta de puxar um samba e quer animar a galera que já morreu. E fala, mas tem um cara de verdade mesmo, você tinha razão, cara. Tudo bem, cara? Como é teu nome? Alisson. Alisson, porra, grande nome, cara. Grande nome. É bom que você já bebeu quantas cervejas, mais ou menos? Sei lá, mais 8. Mais 8? Isso é muito ou pouco? Porque isso tipo, pra mim é muito. É pouco, só esquenta. É o esquenta. Só esquenta. Vocês são do Rio? Sim, sim. Que beleza, tão bom já. É bom que vocês estão acostumados em pegar a própria bebida, porque isso lembra muito os melhores bares do Rio de Janeiro, onde o garçom caga pra você. Tu tem que ir lá no Rio, tu tem basicamente que implorar pro garçom pra ele te atender. Tu fica do tipo... seguindo o garçom meio que te ignora completamente. Ele fica tipo, foda-se. O Rio de Janeiro é o único lugar do mundo em que o garçom gosta de fazer charminho. Você fica pedindo e ele fala, ele vai achar que eu sou fácil demais. Eu vou só falar coisas aqui, vamos ver. Então, e vocês fazem o quê? Vocês trabalham... Vocês estão aqui em São Paulo? Publicitário e? Analista de TI. Analista de TI. Cara, tu tá vestido de publicitário. A roupa, porra, florida com suspensório. É um publicitário hipster que não sai de Pinheiros nunca. Aquele cara que tu chama ele pra um rolê em outra parte da cidade, ele fala, ai não, vamos no No Name. Esse cara. Vocês são de Belém? Vocês dois? Que legal, que legal. Sou de Belém também. Olha que beleza. Na verdade não é tão beleza assim. Vocês vieram pra cá por quê? Salão automóvel. Salão do automóvel? Pô, tu deve ter adorado, né, moça? Não, eu nem vou, ele fala.
Tipo, não quer nem chegar perto. Tipo, vamos no salão. Caralho, eu não consigo imaginar o que a minha namorada faria se eu chegasse e falasse, amor, vamos passear. E ela imediatamente ia ranquear todas as possibilidades possíveis na cabeça dela. Todas eu ia falar, pra onde? Pro salão do automóvel. Eu acho que eu ia ver um sorriso desmanchar com um castelo de areia. Assim, tipo, rolou isso, né, cara? Caralho, cara. E por que tu veio? Não, porque aí ele vai do salão, né? E a gente aproveita pra passear. Fazer coisas legais. E quanto tempo? O que tu vai fazer no salão do automóvel? Sonhar, né? É aquele que... Quando tu tá lá, alguém tem a cara de pau de chegar e falar, você quer comprar alguma coisa? Ou não? Só uma camisa mesmo, só uma camisa. Só no automóvel. Caralho, mas por que tu... Eu não entendeu, porque tipo... Paixão. Tu vê aqueles carros que abrem a porta pra cima assim e tu fica, caralho, eu quero ver ao vivo. É isso? Pra quem gosta de carro, uma paixão. Você vai lá ver o que tá vindo, o futuro. É legal, pra quem gosta. Pra quem gosta. Não, claro, ninguém tá julgando aqui não, cara. Ninguém tá, todo mundo amando. Porra, acho que ela vai levantar e vai ter mais uns 3 que vão chegar em ti e falar, porra, vamos amanhã? A gente não tá julgando não, que isso, que papo. Quem gosta aí, não é de novidade, futuro chegando aí. E o Patrick aí anda de bicicleta pra cima e pra baixo, vocês verem, na verdade, como é que o mundo é maravilhoso. Mas vamos ver aqui, o que o futuro tem, vamos ver o futuro, né? O que o futuro tem pra gente aqui, né? Atenção, ele vai para a atacada. Grupo de família no WhatsApp, yeah! Possivelmente o assunto mais horroroso da noite. O grupo de família no WhatsApp, eu espero em Deus que vocês tenham... Vocês já tretaram no grupo da família? Mesmo, assim? De escrever em caps lock? Treta de escrever em caps lock. Ou então de segurar o áudio. Ou então de segurar o áudio e falar, seus filhos da puta, vocês têm que me respeitar nessa porra, porque eu sou um adulto, eu trabalho honestamente nesse caralho aqui, eu vou bloquear, tô saindo dessa porra. Cancelar. A gente não manda esse negócio, mas a gente grava e fala assim, caralho, agora eu vou arregaçar. Mas é minha mãe. Eu não consigo fazer isso. E agora, o grupo da família é muito engraçado, porque o grupo da família, a gente tem que estabelecer regras pro grupo da família. Que é o seguinte, gente, até onde da nossa árvore genealógica é permitida a entrada aqui? Até qual grau que a gente considera a família ainda? Tipo, o filho da Shirley. Se ele estiver na beira de um penhasco, eu vou salvá-lo? Ou eu vou mandar um aljão e mandar ele se fuder? É basicamente isso. E é foda, porque a gente tem que... Qual que é o... Porra, eu sei. Todo mundo aqui que tá no grupo da família tá esperando só aquele bom motivo pra poder sair. Todo mundo quer sair, mas falou, caralho, essa briga aqui agora vai chegar. Eu vou me ofender aqui. Vou me ofender aqui. Aí o cara muda de assunto e tu fica, filha da puta. Quase ele me deu um motivo pra sair dessa porra aqui e eu viver feliz. E voltar pro motivo de ter o WhatsApp, que é putaria e gente morta. Não é? Sempre tem, todo mundo aqui tem algum amigo que gosta de mandar essas duas coisas. E tipo, caralho, às vezes tipo é 6 da manhã, entendeu? Tipo, nem tomar um café ainda, vem uma rola na tua casa. O que é isso? E gente morta, não sei por que esse cara fica falando, olha esse acidente aqui. Caralho, abriu no meio. Caralho, por que vocês gostam de fazer isso, cara? Não tem o menor sentido. Cara, tu, como é teu nome? Michael, bom nome. Tá careca há quantos anos? Uns 10 anos? É muito difícil ser careca, né? Meu cabelo tá caindo. É costuma, né? Mas tu passou parte de... Tu teve uma fase de ficar muito triste? Ah, tem. No começo você fica, depois... Eu sei. É exatamente por isso que eu tô perguntando. Eu tô na fase do cabelo cair na minha comida. Você já viu isso? É a hora que tu chama o garçom e fala, moço, tem um cabelo na minha sopa. Ele fala, eu sei, é seu. É a coisa mais horrível que tem, velho. Antes disso eu vou tentar ver mais um tema aqui. Vamos ver.
Ah, isso é uma sacanagem comigo. Supositório. Foi a moça do rinossoro também? Supositório. Caralho. Memórias. Eu não sei. As pessoas ainda usam supositório? Boa pergunta, na verdade. Do tipo, em que momento que o supositório saiu de moda? Quando é que chega lá, hoje em dia, você pede na farmácia, moço, eu quero um supositório, e ele responde, isso não tem saído muito. Mas ele chegou com uma nova coleção outono e inverno. E parece, isso tá ótimo, né? Eu não sei pra quem. Alguém já usou supositório? E tipo, nos últimos 2 anos, você fala na sua cabeça meio... meio tipo... Supositório é um medicamento, a gente não vai te julgar, porque você já usou? Já usou? Na vida. Tá aí! Mentira, não te vai julgar assim! Não. Supositório é um negócio que tinha que ser muito abolido, porque é muito humilhante, né, cara? Caralho, é um negócio que você tem que virar sua bunda. Enfiar um mini torpedinho. Tipo, é muito engraçado, porque não tem jeito fácil de fazer isso, né? Tipo, quando a criança não quer comer, a gente fala, tipo, olha, aviãozinho, tu tem que... Então, virar o cu e falar, olha o torpedinho aqui. Vai na sua bunda. Eu sou um drone. Um drone americano. Estado Islâmico está na caverna. Pá! Já que você já é a única que teve coragem de admitir que você já usou supositório na vida, pra que a gente usa supositório? Eu genuinamente não sei por que você usa supositório normalmente. Febre, né? Caralho, é tipo pra febre. Você quase meio que ameaça a febre, né? A febre, se você não for embora, vai meter você no seu cu. E a febre do tipo fica, calma, cara, calma, vamos começar. Não precisamos ser extremos desse jeito. Não tem porquê. Por que você não toma uma dipirona? É muito mais fácil, cara. Uma dipirona resolve, deixa o meu cu fora disso. Caralho, cara. Eu tô muito jovem. Quando eu tô pensando em jeitos pedagógicos de fazer a pessoa usar o supositório, sabe? Tipo, sei lá, abre o cu e fecha os olhos. E tipo... E como é que é? Que gosto tem? Eu não sei. É porque deve ser difícil, né, cara? Você tem que botar... É muito humilhante, imagina. Você vira o cu. Você mesmo coloca pra mãe, né? Minha mãe. Caralho, tu tá muito traumatizado. Eu era só uma criança! Eu vou ficar por aqui, galera. Valeu, foi fora. Tchau. Muito obrigado. Agora estamos com uma salva de palmas. Nosso campeão da noite, Patrick Maia.